graus. Estas e outras notícias em tsf.com.br. Atenção, permitida apenas mobilização total antecipada com perda total de juros. Sabe aquelas manhãs geladas em que é tão difícil ficar para o Brasil com o Top Atlântico? Visite uma agência Top Atlântico e faça já a sua reserva. Top Atlântico, uma empresa do Grupo Espírito Santo Viagens. Na semana dos 25 anos da TSF, há a reunião plenária dos pares da República.
sinceramente, eu antes não olhava para o preço das coisas. E carpetes. É isso mesmo. De 1 a 3 de março, 25% de desconto direto em decoração, tapetes e carpetes. Visite-nos em João.pt e agora em Apunheira Cinza. João, tudo para o seu lado. Vale a pena que os ativos aderentes e não acumulados de outras campanhas em vigor. É, né? Jerónimo Martins diz que não é cantando a grândola que os problemas do país se resolvem. Alexandra Soares dos Santos pede aos políticos que dialoguem e que pensem no futuro do país. Dois socialistas, Luís Amado e Maria Lourdes Rodrigues, defendem esta tarde na TSF que é para...